Oi, meus amigos e minhas amigas! Sejam bem-vindos a mais uma edição do Jornal do Fazendeiro. E hoje nós vamos descobrir juntos quais são os benefícios dos frutos secos para o cérebro. Para saber de tudo, continua no vídeo. Já deixe seu like, se inscreva no canal, compartilha com seus amigos. Pessoal, o consumo de frutos secos pode ter efeitos benéficos na função cognitiva em adultos. Isso ocorre porque os padrões alimentares ricos em antioxidantes podem contribuir para a prevenção e o tratamento das fases anteriores da demência. De modo que os frutos secos, graças à sua carga antioxidante, teriam efeitos benéficos na incidência de várias doenças crônicas. Somado a esse fato, os frutos secos são alimentos ricos em ácidos graxos poliinsaturados, que também parecem desempenhar um papel positivo durante a neurogênese. Todos esses benefícios parecem ser independentes do tipo do fruto seco consumido e da quantidade ingerida, assim como a idade e a condição inicial dos consumidores. De acordo com os estudos realizados, existe o evidente efeito positivo que os frutos secos têm nas doenças e nos fatores de riscos cardiovasculares, que por sua vez se associam ao envelhecimento e à deteriorização cognitiva, especialmente devido ao seu efeito na redução do fluxo sanguíneo cerebral. Entretanto, todas as pesquisas que já foram realizadas até o presente momento deixam claro a necessidade de serem realizados novos estudos observacionais e experimentais longitudinais para conseguir dar firmeza a todas essas evidências. Pessoal, já quero saber! Deixa aqui nos comentários se vocês já conheciam todos os benefícios dos frutos secos e se você já faz uso de algum deles na sua dieta rotineira cotidiana. Já deixe seu like, se inscreva no canal e até!